É isso aí, pessoal. MR Notícias, dando prosseguimento aqui à série de entrevistas aqui no nosso canal e também no site. Vamos conversar com o vereador Thiago Demônico. Tudo bem, vereador? Olá, Marcos. Olá, pessoal que acompanha a MR Notícias. Sejam todos bem-vindos à minha casa. É um prazer estar com vocês aqui. Prazer é nosso e obrigado pela gentileza de estar conversando aqui com o nosso portal, o nosso canal. Vereador, o senhor foi eleito na eleição passada e desde quando assumiu a cadeira na Câmara Municipal aqui de Monte Aprazível, sempre adotando posicionamentos e discursos bem fortes e polêmicos em algumas situações. Da onde veio toda essa polêmica ou da onde veio essa vontade de questionar o poder público, vereador? Bom, Marcos, quando eu fui convidado para entrar na política, primeiramente eu não queria. Não queria por quê? Bom, a política para mim, sempre tive essa mentalidade, como a maioria das pessoas, que é algo sujo, é algo que a gente não deveria nunca se envolver. Porém, um grupo de amigos falavam: Thiago, você deveria entrar, você é muito autêntico, a gente precisa de pessoas com garra, pessoa que tem ali, né, essa autenticidade que você tem, vontade de trabalhar. Só que eu não tinha conhecimento político, eu não sabia como funcionava a política em si. Porém, eu falei assim: não, já que muitas pessoas querem, eu vou experimentar, vou entrar. Entrei para a política, ganhei. Inclusive, uma das pessoas que eu mais pedi ajuda para que me ensinasse como funcionava o meio político é o próprio prefeito, Márcio Miguel. Estava sempre com ele, perguntando como funcionava e tal. Ele sempre me falava: vai devagar, vou te ensinar, aos poucos você vai aprendendo Isso como foi depois da funciona. eleição. Isso, depois da eleição. E aí, depois eu falei: gente, eu preciso começar a pesquisar. Eu preciso começar a saber qual é a verdadeira função do vereador. E eu, quando eu me dedico a alguma coisa, eu me entrego por inteiro. Eu não sou meio Thiago, eu sou um Thiago inteiro. E eu comecei a estudar, comecei a pesquisar, e pesquisa leis aqui, pesquisa algumas coisinhas ali. Eu falei: não, eu preciso me doar por inteiro. Então foi aonde eu comecei a verdadeiramente ver a função do vereador e comecei a fiscalizar, comecei a fazer cobranças. Lógico, cobranças, fiscalização, sempre com respeito, com educação. Às vezes, todos nós erramos, às vezes eu deixo escapar alguma palavra, algum palavrão, alguma coisa assim, mas é porque eu também sou muito, um pouco, né, não muito, esquentadinho, digamos. Quem trabalha comigo sabe como que eu sou, eu gosto das coisas corretas, e quando não estão corretas as coisas, eu acabo saindo um pouco de mim e falando algumas coisas assim que não deveria. E isso em algumas situações, né, em outras conversas que a gente teve, acabaram causando, não vou dizer saia justas, mas criaram polêmicas. Por exemplo, no episódio da Covid, o vereador disse que os fiscais estavam lá, mas não fiscalizavam, fiscalizava quem eles queriam. Isso gerou toda uma situação. Mas naquele momento era o que deveria ser falado pro vereador? Sim, aquele momento era. Realmente, eu afirmo que havia vista grossa. A gente sabia que havia. Eu acho que nenhum cidadão aparecibelense, você também, como cidadão aparecibelense, sabe que havia vista grossa para alguns sentidos e outros não. Ah, alguns meios poderia trabalhar, outros meios não. Alguns meios poderia, por baixo do pano, funcionar, outros não. Então, realmente existia isso. Não estou falando que eles ganhavam algo em troca. Não sei se é favoritismo, como eu disse lá, mas havia vista grossa. Mas naquele momento de pandemia, que precisou se fechar comércio aí, e todo mundo queria trabalhar, hoje a gente via que aquela atitude lá não foi adequada, né, vereador? A atitude deles? Não, de fechar o comércio. Não. Em termos de pandemia, que Não, eu. depois se viu que talvez exageraram ali naquele primeiro momento. Sim, no primeiro momento foi um exagero, não deveria ter fechado, inclusive fechou o comércio, só que aí existia essas aberturas para certos comerciantes, que foi aonde outros comerciantes vinham e reclamavam, e eu, como sou voz da população, eu quero deixar claro até isso para você, Marcos. Tudo aquilo que eu falo, tudo aquilo que eu vou até o rádio, ou eu vou até a tribuna, não é porque eu, Thiago da Mônica, acordei num belo dia e tô querendo hoje falar, causar, criar picuinhas políticas ou problemas. Não.
Se eu estou ali, é porque eu sou a voz do povo, é porque alguém me procurou. Houve uma denúncia, alguém veio até mim e falou: Ah, Tiago, está acontecendo isso, em determinado local. Tiago, naquela situação, academia tal está sendo aberta e O por que a episódio outra não do pode? leite, que tava Certo. ou não tava vencido ali. O que que você tirou de tudo isso aí, Thiago? Bom, o episódio do leite acontece o seguinte: os alunos me procuraram. Eles falaram da situação do leite e assim, eles foram depois que eu fiz a denúncia, procuraram o pessoal lá do Senai e falaram que aquele leite era do Senai. Beleza, bacana. Só que ainda assim os alunos quiseram e reafirmaram que não era. E eles disseram, inclusive, que tinha leites dentro da câmara fria que estavam vencidos, que era deles. Só que eu deixei quieto, eu falei assim: eu não vou ficar criando problemas por causa de um leite, embora seja dinheiro público, eu não vou ficar criando problemas e manchar a minha imagem, manchar, né, a minha reputação, digamos, por causa de um leite. Beleza, se o prefeito foi, falou que era do Senai, tá bom, é do Senai, vou ficar quietinho, vou me calar. Não deveria, não deveria, porque aí eu estou prevaricando, estou guardando algumas informações, mas tudo bem, para apaziguar, acalmar a situação, preferi ficar em silêncio. E voltando um pouco no seu contato com o prefeito pós-eleição, você e outros vereadores do PP foram eleitos ali do partido que ele estava na época, hoje não está mais. E depois de um certo tempo a gente percebeu que houve, não vou dizer um racha, mas uma separação entre os vereadores do partido dele, hoje ele está no PSDB, que foram eleitos lá atrás, e vocês. O que que aconteceu para ter essa divisão ou esse afastamento, Thiago? Bom, o que acontece é o seguinte, Marcos. Eu posso falar no primeiro momento da pessoa Márcio Miguel como pessoa. Márcio Miguel como pessoa é uma pessoa bacana. Eu gosto de conversar com ele. Gosto da esposa. Gosto da sogra dele. Os filhos dele. Então, tipo assim, eu sempre tive uma boa convivência com o Márcio. Sempre tive uma boa convivência com a esposa dele. Inclusive, quando a gente estava trabalhando junto, dando cursos na Estação Aprendiz, a Denise toda noite estava lá, a gente bacana, conversava, brincava. E o Márcio, ele é muito amigo de todos. Quem sabe, sabe. O Márcio é amigo de todos. E eu acredito que essas amizades dele acabou afastando o grupo de vereadores que era do lado dele. Essas Por amizades exemplo, estão aonde? digamos que estão em assessorias, digamos que estão em algumas coordenações, em alguns tipos de trabalho dentro da prefeitura. Não vou falar nomes, mas a gente sabe, por exemplo. E ele, por ser amigo, muito amigo, acontece aquelas. Influências? E ele, por ser muito amigo, acontece aquela situação. Por exemplo, não vou chamar atenção, porque vai se de repente acontece algo errado, vai. Então, tipo assim. Ele precisava, na minha opinião, ser um pouco mais pulso firme, né? Embora a gente vê que ele consegue muita coisa. E tá conseguindo, né? A gente vê que ele consegue verbas e isso para mim é muito bom, é bacana, porque eu sou morador de Montes, sou cidadão brasileirense. Se ele tá conseguindo verbas, eu tenho que ficar alegre, tenho que ficar contente. Só que o meu dever como vereador é fiscalizar. E o que tá errado, eu vou falar. Eu não tenho briga pessoal com o Márcio. A minha briga com ele, digamos briga, é uma briga profissional. Ele como executivo, eu como legislativo. Entendeu? E nesses 2 anos, você na Câmara e ele como prefeito, nessas suas indas e vindas de pontuar crítica ali, ora você critica, ora você elogia quando é necessário fazer o elogio, vocês se aproximaram, está distante, não está mais igual lá na campanha, Thiago? Estamos distantes. Talvez eu conversei com o Márcio um dia, depois de uma pequena discussão política entre nós, ou não discussão política, mas entre algum desses atritos, e ele falou: Tiago, você está no seu dever. Tô gostando, tá bacana, beleza. Só que aí depois as coisas vão, né, acontecendo. Eu acho que a gente, como vereador, vai falando, e o prefeito, ao ouvir, ele vai enchendo, né? Ele vai ficando um pouco nervoso. Então, eu acho que hoje eu não tenho assim aquele contato tipo, ah, eu vou lá à tarde falar com o Márcio Miguel. Não tenho.
Mas, lógico, se for um assunto que precisa ser solucionado, que precisa da gente sentar, conversar cara a cara, falar, Márcio, vamos ver se a gente consegue fazer isso? Não tenho problema nenhum, porque eu não tenho nada contra o Márcio Miguel, contra a pessoa, Márcio. Em uma das suas falas lá na Câmara, você chegou a dizer que o prefeito poderia tirar as gestoras do social e colocar na administração. Você ainda pensa dessa maneira ou mudou alguma coisa? Sabe que eu falo isso? Porque, assim, eu trabalhei com as meninas da assistência social, né? Trabalhei com a Luciana Trídico, trabalhei com a Elisa, junto com a Denise. Então, eu falo assim, eu sei a potencialidade que elas têm, né? O potencial de cada uma delas. Então, eu disse isso por quê? Porque elas não levam a situação pro lado amigável, igual eu falei do Márcio. Mas é uma coisa assim, eu falei ali no momento. Lógico, a gente sabe que o Márcio, ele é um bom administrador, é capacitado, mas naquela situação eu falei, tira as meninas de lá porque elas têm garra, elas mostram, elas não vão levar o lado amigo. Se tiver que falar, fala. Eu trabalhei com elas, se elas tivessem que me corrigir, falar alguma coisa, elas falavam. Não tinha tipo, ah, vamos Mas você acha que passar a funcionaria? mãozinha. Mas assim, agora você acha que funcionaria fazer essa troca? Não, né? Porque quem foi o eleito foi o Sim, Márcio, sim. mas eu falo assim, não funcionaria. Eu falo assim, elas têm garra, não estou falando que elas não têm, mas o prefeito hoje é o E o que que você Márcio. acha da assessoria dele? De todas as Todas? assessorias. Olha, algumas assessorias eu deixo, eu falo que deixa a desejar. Poderia se empenhar mais, eu falo. Agora, outras eu falo que é perfeita. Por exemplo, a educação. O Pedro é uma pessoa maravilhosa, inteligentíssimo pra caramba, entendeu? A saúde. Saúde a gente tem a Ju ali, eu converso bastante com ela quando tem algum probleminha e tal. Só que a Ju também, ela é muito boazinha, é muito amiga, né? Então tem também Você acha aquela que situação. confunde? Não é confunde, Marcos. Eu na minha situação como vereador, é muito difícil a gente, por exemplo, vir alguém conversar com você e você querer ser carrudo, durão, falar, ah, sai daqui, eu vou fazer. Não, a gente não vai tratar um ser humano dessa forma, entendeu, Marcos? A gente costuma, tipo, falar, ó, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, vamos, né, tentar, vou tentar te ajudar. E aí, essa situação, muitas vezes, prejudica, né? E, por exemplo, lá no meu serviço, eu sou o Thiago, amigo de todos. Beleza, bacana. Só que como eu sou responsável por um setor, as pessoas me conhecem, elas respeitam, porque eu, se tiver que gritar, eu vou gritar, se tiver que falar é assim, e acabou. As pessoas sabem como que funciona. A minha patroa, meu patrão, eles me conhecem, eles sabem também. Eles falam, nossa, o Thiago, até que a minha patroa falou, Thiago, é difícil de lidar, é muito difícil lidar com o Thiago. E onde estaria, não vou dizer errado, mas você vê que tem falha na assessoria? Falhas na assessoria, É. por exemplo, Marcos, quando a gente precisa de alguma coisa, o vereador, se a gente vai atrás e a gente não é assistido, isso não é um pedido meu, Thiago, vereador, é de alguém que me pediu e a gente não foi assistido, houve Mas falhas. onde? Me dê um exemplo, por. Olha, na situação que aconteceu aquela vez com o almoxarifado, que eu procurava o responsável pelo almoxarifado para fazer certa situação que eu não me recordo agora. E aí, de repente, você procurava, não atendia, não atendia. E aí, eu fui até a tribuna e falei. Falei, ó, aconteceu isso e não atende. Bacana. Aconteceu isso no ano passado? Hoje, já liguei, falei, conta deu. Ele atendeu de uma situação que tinha um buraco ali próximo à Rede Sol Supermercados. E aí, ele foi, eles atenderam, fizeram. Mas existe essas falhas. São as falhas que eu falo assim. Das vezes a gente pedir algo e não ser assistido. Da gente falar que está acontecendo uma situação e Você acha eles. que é pelo seu tom crítico? Talvez seja. Talvez seja. Mas esse tom crítico meu, eu não sei se é crítica, mas eu acho que é meu jeito. É o jeito Tom de de, cobrança. né, o jeito de falar, ó, vamos fazer, vamos trabalhar, o povo está pedindo, o povo está precisando, o povo quer. Não estou falando porque eu quero. Estou falando porque o povo está pedindo, o povo que quer, entendeu? E em algumas situações, em alguns discursos seus, eu vejo que você manda recados nas suas falas. Se é para o prefeito ou assessoria, você manda,
Ou às vezes é por pessoas que estão próximas a ele, ou assessores deles que acabam te criticando ou mandando recados assim. Isso te abala? Isso te deixa nervoso? Te tira do sério? Porque seus discursos são tem direção. É assim, não me abala. Na verdade, nada me abala. O que tinha que me abalar, não me abala, que seria pessoas da minha família virem me criticar ou falar alguma coisa, não me abala. As pessoas de fora, muito menos vai me abalar. Só que, como eu estou ali e estou preocupado com as situações do município, eu não admito jamais, Marcos, que as pessoas ficam na questão, tanto o prefeito como assessores, as pessoas que estão do lado dele, fiquem me criticando ou fiquem falando que vai caçar o que fazer. Ah, senhor vereador, vai atrás de coisas maiores, vai atrás de uma fechadura de creche, vai atrás de um vitrô quebrado de creche. Não, mas se a gente não começar pelas pequenas coisas, quem dirá as grandes, entendeu? Então, tipo assim, eu não admito que seja de forma rústica, brava comigo nessa situação. Tipo, falar, vai caçar o que fazer. Eu tô caçando o que fazer. É o meu dever, é fiscalizar, seja nas pequenas e nas grandes coisas. Ô, Thiago, a primeira entrevista que eu fiz aqui no canal foi com a Renata Santana. Ela falou da posição política dela e tal. E em determinado momento ela falou de lideranças políticas, de nomes para políticas. Ela disse que não estava surgindo. Você é um nome que surgiu na eleição passada, tem sido destaque aí no noticiário, com suas posições, com suas cobranças. Está surgindo lideranças políticas, elas estão aí. Você hoje é uma liderança política, mas você acha que estão surgindo outras ou elas demoram para aparecer no município? Marcos, eu acredito assim que tanto em âmbito nacional como estadual e municipal, as lideranças políticas serão a nova geração. Ou seja, eu posso me intitular como uma geração nova, ou seja, uma nova liderança política. Porque a gente vê que nomes antigos já passaram, né? A gente vê aí que cada um teve a sua capacidade, cada um teve seu potencial, só que já passaram. Infelizmente, o tempo vai passando para todos nós. Uma época vai chegar que Tiago Demônico só foi simplesmente um vereador que passou também, entendeu? Então eu falo assim, tá gerando, tá vindo novas lideranças políticas. Mas hoje você vê alguém, ou um grupo, ou pessoas que estão aí querendo galgar uma cadeira na Câmara, uma cadeira de prefeito, aqui na cidade, próxima legislatura? Sim, Marcos, eu participo de um grupo, de um movimento. Nós estamos, sim, junto com um grupo, formando pessoas e principalmente para almejar o executivo. Quem será o candidato? Será Tiago? Será outro? Será outro? Aí somente a população para responder. Como assim? A população que tem que mostrar de quem que elas estão esperando algo. É de mim? Beleza. Vamos trabalhar, fazer pesquisas verdadeiras, vamos atrás. Se o nome tiver bacana, tá lá em cima, todo mundo quer. Bacana. Tiago vai sair candidato aí a prefeito, a vereador, o que precisar. No nosso grupo, nós temos várias pessoas que participam. Uma hora ou outra, a gente vai lançar uma pesquisa e vamos descobrir qual é o nome que a gente vai lançar para estar no executivo. Você sabe que política às vezes tem a questão da vaidade. Não estou dizendo que o grupo de vocês é assim, mas tem a questão da vaidade. Você acha que isso pode atrapalhar vocês lá na frente? Olha, aí tá o problema, a vaidade, né? A vaidade das vaidades. Eu falo que a vaidade é um problema em todos os locais. Até mesmo claro que a gente está chegando próximo à presidência da Câmara, a gente vê, né, que existe a vaidade para ser presidente da Câmara. Ah, não sei quem eu quero ser, não sei quem quer ser, não sei quem que a gente vai apoiar. Isso tem que sentar e conversar. E nessa questão também, na questão do nosso grupo, lançar um nome para um futuro executivo do nosso município, também a gente vai ter que deixar a vaidade de lado. Por exemplo, eu quero ser candidato a prefeito. Não, não é você querer, é a população que tem que querer. Não é você querer lançar o seu nome para ser o próximo prefeito de Monte. É a população aceitar você como prefeito, entendeu? Então a gente já conversou, o nosso grupo está
com essa ideia, está todo mundo conectado nessa ideia que um nome vai ser lançado, mas não porque eu quis, ou porque fulano quis, ou porque ciclano quis. Alguém da população fazendo pesquisa vai lançar esse nome. E se tudo isso que você está dizendo não acontecer, alguém falar assim, ah, eu não concordo. Aí não tem meu apoio. Não tem meu apoio político. Porque se a gente é um grupo, se a gente firmou algo e chegar ali na frente não for dessa forma, como que a gente vai apoiar uma coisa? Se a pessoa não teve palavra no grupo, quem dirá que ela terá a palavra diante da população? E como que está a disputa que vai ser daqui a pouco para a eleição para a presidência da Câmara Municipal? O grupo de vocês já tem o nome? Vocês já conversaram? Marcos, a presidência da Câmara também, eu falo assim, ali dentro é algo que todo mundo anseia, né? Todo mundo deseja. Ah, eu Você quero tem ser. vontade? Eu tenho vontade. Desde o primeiro dia eu falei, eu quero ser presidente da Câmara. Se eu falar que eu não quero, é mentira. Só que aí a gente tá nessa ideia. A gente tem que conversar com o grupo, ver quem o grupo vai apoiar. Se eu falar que, ah, eu não quero ser. Não, eu quero ser presidente. Eu quero ser presidente. Quer ser presidente. Queria tocar num assunto com você. Você já foi seminarista, né? Sim. E por quanto tempo você ficou no seminário? Eu fiquei 3 anos aqui em São José do Rio Preto, depois eu fiquei mais um ano em Marília, na Diocese de Marília. E como foi a vontade de entrar e a vontade de sair? Olha, a vontade de sair vai ser. Vocês vão saber o porquê que eu saí, mas a vontade de entrar no seminário surgiu assim. Desde criança eu sempre tive muita ligação com a igreja. Por exemplo, os meus pais, antes de se separarem, que hoje eles são separados, frequentava grupo de casais, grupo de oração, então eu sempre fui da igreja. Eu e minha irmã crescemos dentro da igreja, fui catequista. Aí chega aquela fase da aborrecência, eu digo, dei uma afastada, conheci novos amigos, saí, comecei a cachaçada e tal. Mas depois, quando eu cheguei com meus 17, 18 anos, eu retornei para a igreja. Retornando para a igreja, eu comecei a fazer o caminho vocacional, porque eu falei, ah, eu quero ser padre. É uma coisa que eu tinha desde da minha infância, onde eu pegava meus primos para rezar. Se não rezasse dentro do quartinho da minha avó, eles apanhava eles, elas. Então, tipo assim, voltou aquela vontade, voltou aquele chamado primeiro. Fui para o seminário, bacana. Só que aí que entra a questão, Marcos. Eu não sou fácil, eu sou chato, eu sou autêntico. O que tiver que falar, seja para o bispo, seja para o papa, seja para quem for, eu vou falar. E foi o que aconteceu dentro do seminário também. Eu, por ser dessa forma espontânea, do jeito que eu sou, falar o que eu penso, acabei falando, acabei acontecendo alguns problemas que me desvincularam do seminário depois de algumas situações. E isso você já contou, você é externa, ou isso é uma coisa que está no seu íntimo, você não gostaria de falar? Que fez Não. você sair A do. situação que fez eu sair foi após uma discussão com o bispo diocesano da época, e a gente discutiu e eu me alterei, e como eu às vezes altero na sessão da Câmara, acabei falando algumas coisas que não deveria para ele, e ele pediu um afastamento meu. Aí depois eu fui para a Diocese de Marília. Chegou lá em Marília, era uma realidade totalmente diferente. Eu estava ali num local tipo periférico da cidade, onde trabalhando com pessoas carentes. Só que depois também eu já fui meio que cansando. A gente vai vendo que, ah, eu acho que não é esta a minha vocação. Eu toco nesse assunto pelo seguinte, não vou dizer que isso é frustração, mas eu já tive relatos e conheço histórias de pessoas que estavam no seminário, às vezes chegaram até a ser ordenados, aí depois não largaram da batina, ficaram desiludidos, diríamos assim, com a religião católica e foram ou para evangélico ou foi para outra religião. Você se manteve firme na Sim, religião. Você senão mantenho. se desiludiu. Não, não, porque eu falo assim, Deus é o mesmo ontem, hoje e sempre. Ele não tem culpa das atitudes dos homens. Então, se aquele homem que estava no local que estava, no caso o bispo, naquele momento não me quis ali, beleza, a justiça divina não falta e não falhou. Se a gente analisar onde ele está hoje.
Beleza, Deus agiu fielmente, assim como eu sou fiel na minha religião, na minha fé católica. E você continua frequentando os mesmos Sim. lugares? Sim, vou na igreja, vou à missa todos os domingos, participo de ministério de música, a gente canta na igreja. Então, tipo assim, aconteceu aquela situação, só que aquela situação ficou para trás e eu mantive a minha fé, continuei com a minha fé. E eu volto um pouco nos seus discursos que você profere na tribuna, na Câmara, e vez ou outra você acaba citando algum ponto ali para fazer críticas a algumas pessoas, e vira e mexe você acaba tocando no que algumas pessoas mexem com você, que seria na questão da sua opção sexual. Sexual. Isso te magoa, te chateia? Como você se define, né, nisso? Não, ó, de forma nenhuma vai me magoar essa questão, porque eu sou o que sou. Eu fico triste pelas pessoas que falam porque elas não têm o caráter. Eles Porque usam a sua é opção para te isso para atacar. me atacar, porque eu falo assim: a minha opção não define o meu caráter, Marcos. Se as pessoas que me conhecem fossem dialogar, quem que é o Thiago para vocês? As que me conhecem, ia falar: nossa, o Thiago, embora ele tenha sua opção sexual, o Thiago é uma pessoa que é de família, é tradicionalista. O Thiago, ele não levanta bandeiras, ele não é aquela pessoa que fica, o discurso metódico, né, em defesas de causas. Não, não sou desse jeito, porque eu tenho caráter, e o caráter basta. Eu tenho um pai, eu tenho uma mãe, fui criado pelo pai e pela mãe, e eu acredito que a família é o algo mais importante que eu tenho. Não preciso, tipo, ficar levantando bandeiras, tal, tal, tal. E as pessoas que me criticam, eu vou fazer, tipo, o nosso saudoso deputado Clodovil. Beijinho no ombro para elas, pode me criticar à vontade. E quando você, não vou dizer assumiu, mas quando você revelou isso, você conversou com seus pais, como que foi? Porque tem gente que às vezes tem aquilo como medo, tem aquela questão, sair do armário, enfim. Como foi? Você tem mais de 30 anos, né? Há um tempo atrás era de um jeito, hoje pode ser de outro. Como que foi, Thiago? Marcos, eu acho que ninguém se assume, ninguém revela aquilo que já é por si. Eu não fui também para o seminário para me esconder de nada, eu não fui para a política também para esconder de nada. Não, eu já fui sabendo quem eu sou. Só que aquilo que sou em opção sexual não define a pessoa que eu sou, não define o meu caráter, entendeu? Então, como que funcionou? Você chegou no seu pai, contou, pai, eu sou homossexual, mãe, eu sou. Não, o meu pai e minha mãe, desde pequeno, sempre me conheceram, eles sabem, e na minha formação eles vão vendo, ele é diferente, ele é uma pessoa que é assim, ele é uma pessoa que é assado, os primos dele jogam futebol, ele já não E eles não gosta. quiseram chegar e você mudar. Nunca. O meu pai, ele é educador, né, ele é professor, então ele nunca chegou a falar, Thiago, faz isso, faz aquilo, senão vira homem, rapaz. Não, nunca. Meu pai sempre me aceitou como eu sou. Tanto é que eu amo meu pai por esse motivo, por ele me aceitar quem eu sou. Assim como eu aceito como ele é. Os erros dele, eu aceito, os meus erros, ele aceita. E a gente anda assim, caminha junto. E mesma coisa minha mãe. Minha mãe também nunca chegou, Thiago, você tem que tal, tal, tal. Inclusive, já namorei também meninas, mas eu não me aceitava. Como que eu vou namorar uma menina sendo que não é aquilo que eu gosto, entendeu? Thiago, obrigado pela conversa, pelo papo, pela autenticidade aí, e sucesso aí na sua carreira. Boa sorte como vereador. Certo, Marcos Roberto, eu agradeço a você, a equipe MR Notícias, e agradeço a você também, morador de Monte Aprazível, por todo o carinho, apoio e aí confiança no meu trabalho. E peço desculpa, vou usar do momento agora para pedir desculpa, perdão, porque muitas vezes eu não consigo responder todos no meu Facebook, no meu Instagram, no meu WhatsApp, mas eu espero conseguir responder a vocês com o passar do tempo. Pode ser que eu demore um pouquinho, mas vou procurar responder todo mundo nas minhas redes sociais. E mais uma vez, muito obrigado de coração por estar aqui junto com vocês, junto com o Marcos, nessa entrevista. Abraço e até mais.